Mano, essa é a maior fogueira que eu já vi. Então já se inscreve no canal. Ativa, tudo que puder, comenta, faz tudo. Isso! Ai, não! Explode sem mão! Fala que essa é a maior fogueira da história. Essa é a maior fogueira da história do planeta Terra. Oh, sabia que tu não tem uma história? Eu já vi. Mas por que é essa fogueira? O pneu ali que tá explodindo, que tem bomba também. A gente tá mais perto da fogueira de André. Manu! Meu Deus! Olha o... Ai! Olha o tanto de faísca. Manu! Chega! Aí isso que chama de fogueira. Fica pra trás, Piazinho, ó. Perigoso. Todos os meus vídeos que são bons não são bons. Esse é o melhor. E será que vai acontecer mais? De André, vamos lá. Eu não sei, mas... Perigoso aqui, de André. É uma fogueira! Eu já vi. É uma fogueira estourada. E começou um pouquinho de fogo. E agora é gigante. A Cecília vai correr. A Cecília vai correr. Gente, é enorme. Enorme. Meta 5.000 likes. Merece. Esse já. E essa fogueira foi feita aqui no Metoque, no Harmonia. Olha lá o pneu, vai voar daqui um pouco. E vai voar pra que lado? Ele vai voar pra cima. Vai estourar lá em cima? Acho que vai. Ou vai cair na gente, ou qualquer lugar. Vamos lá pra lá? Mentira! Tá todo mundo ali, ó. Vamos É, lá? mas a gente tá sozinho aqui. Vamos Vamos lá. lá com ele, que aí. Vamos, eu vou gravando. Tá, gente? Só vamos lá. Porque logo o pneu que tá lá vai explodir pra qualquer lugar. Me sinto mais segura. Aqui tá mais perto. Me abre Olha lá, olha o pneuzão. Filha, vai que eu te acelero lá. Vem aqui, amor, ó. Logo explode. E, gente, eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Mano, acho que eu não vou. Acho que eu não vou. Vou encerrar o vídeo agora. Peraí. E Deixa o like. deixa o like muito. Se inscreve no canal pra ficar legal. Você tem canal? Se inscreve sem parar. Tá? Então, vamos acabar esse vídeo por aqui. Hein? Vocês gostaram? Ativa o sininho. Adeus, Pernel. Tchau.